vou mudar a sonorização dele. Vou mudar a sonorização. Configurações. Tá aqui, parâmetro. Aí, sonorização e vibração. Vamos lá? Eu venho aqui, ó. Notificação. Aqui, ó. Notificação. Aqui, ó. Notificação. Vou na notificação. Prontinho. Eu vou nesse primeiro aqui, ó. Tô indo aqui, ó. Aí você tenta no seu, no primeiro ou no último. Vou nesse aqui. Pronto. Vou nesse aqui. Qual que tá aqui, ó? Ó o que está aqui, ó. Mudei. O que tá é esse, ó. Esse aqui. Eu vou colocar isso aqui. Piano. Pronto. Coloquei piano. Voltei. E vou onde? Vou lá no cliente. Pronto. Vou chamar novamente. Vou, aperto lá carro. Eu estou online. Vou lá. Pronto. Tá aqui. Estão lembrados do som? Ó, vamos lá. Pronto. Plan. Ouviu? Deu para vocês ouvirem? Plan. Vou recusar. Recusei. Vou lá no cliente também. Isso aqui está instalado. Cliente e... Prontinho. Onde foi que eu mudei o parâmetro? Aqui eu vou voltar. Cadê? Tô voltando. Tá aqui, ó. Meu caso aqui, ó. Som e vibração. Som e vibração. Tá aí para vocês. Tranquilo? Entrei aqui. Vou onde? Aqui, ó, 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 ó. Onde eu vou? Vou mostrar aqui, ó, ó. Tá aí. Vou entrar. E altero. Vou colocar quem agora? Vou colocar esse. Beleza? Fazer só o último. Pronto, ali você muda.